Meus irmãos e minhas irmãs, eu vos saúdo com a paz do Senhor Jesus. Estamos aqui em mais uma noite, em mais um programa, Momento com Deus. São exatamente 20 horas e 15 minutos, né? Estamos aqui ao vivo, aqui nesta noite. Louvado seja Deus, para cultuar junto com vocês. Você que não conseguiu ir para o seu culto hoje na sua igreja, você que não conseguiu, louvado seja Deus. Ir para algum lugar para cultuar, cultua conosco em casa. Deus tem uma palavra para o teu coração. Temos uma oração aqui da parte de Deus. Nós vamos orar, manda pedido de oração. Vai mandando os nomes para nós orarmos. Deus tem uma palavra para o teu coração. Nós vamos louvar. Enfim, é um culto dentro da tua casa. Quero pedir uma gentileza aqui para os irmãos que estão nos acompanhando, para os irmãos que estão entrando conosco. Vai compartilhando. Vai marcando essa live, vai marcando os amigos, vai marcando as amigas, os familiares. Louvado seja Deus, porque Deus quer falar com alguém nesta noite. Aleluia. Através de um compartilhamento, através de você marcar alguém nesta live, você pode estar mudando uma vida, você pode estar mudando uma história. Através de um compartilhamento que possa chegar numa pessoa, que neste momento a pessoa possa estar desesperada, possa estar angustiada. Deus tem uma palavra. Louvado seja Deus para confortar o coração dessa pessoa. Então compartilha, irmão. Entra conosco, participa deste culto aí conosco, no nome de Jesus. Está aqui comigo aqui, né, Pastor Civaldo. Louvado seja Deus, que é ali da igreja Recanto de Oração Caminho para Cristo, que é uma bênção. Umas vigílias ali que está começando agora e está abençoado. Oh. E hoje o pastor Civaldo aqui vai dar lugar para Deus aqui também conosco nessa noite. Aleluia. Levita, irmão Wallace Silva, que vai estar aqui também adorando ao Senhor. Desde já quero mandar um abraço, né, para o nosso pastor Ailton, que não pôde estar aqui nesta noite. Um abraço. Meu pastor, profeta. Deus te abençoe, Deus conforte o coração de vocês. Aleluia. Né, louvado seja Deus. Meu pastor, salve este povo aí em nome de Jesus aí, diga algo da parte de Deus. Uma boa noite, a paz do Senhor para todos os ouvintes. Estou aqui, primeiramente quero agradecer a Deus por essa oportunidade, por essa honra, estar juntamente com meu pastor Éden, né, o Levita Wallace. É uma honra muito grande, né? Estou aqui para agradecer ao Senhor por este momento, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Deixa eu te dizer uma coisa, você que nesta noite está nos assistindo, e está em busca de algo, e esse algo não chegou ainda na sua vida, comece agora a colocar-se na posição do Senhor, adorando e exaltando a Ele. Estamos aqui para te ajudar em oração, estamos aqui para te ajudar em palavra, juntamente com meu pastor Ed e todos os companheiros que estão aqui. Eu quero agradecer também pela vida da minha pastora Branca, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, que ficou ali nos aguardando. A minha volta, nós temos visita ainda para fazer hoje. Quero também mandar um abraço para minha pastora Amanda, pastora Valquíria. Quero mandar um abraço para meu pastor Ailton, em nome de Jesus. Enfim, quero mandar um abraço para toda a manada Arca. Amo de coração mesmo, em Cristo Jesus. Adoro vocês, meu povo. Adoro todos vocês, sem exceção mesmo, em nome de Jesus. Um beijo no coração de cada um de vocês. Estamos aqui para adorar o Senhor neste culto maravilhoso, a qual nós fomos convidados para adorar juntamente com você. Amém. Glória a Deus. Já está aqui nos assistindo aqui ao vivo nossa irmã Pamela Benevides, a missionária Zenite está conosco aí. A paz do Senhor, missionária Zenite. A paz do Senhor. Operador, irmão Luciano, paz do Senhor, vaso de Deus. Pastor Amanda, está ao vivo conosco aqui. Beijo, pastora. Deus abençoe. Um abraço. Né? Nossa irmã aqui, a diaconisa Rosângela, já está aqui conosco também, dando a paz do Senhor. Está ali lá de Piracicaba, Valdemar Carpinelli.
Júnior está nos assistindo ali de Piracicaba. Deus abençoe. Deus tem uma palavra aí para esse povo de Piracicaba. Louvado seja Deus. Nosso irmão Tiago Leite, a paz do Senhor, irmão Tiago. O diácono Vitor Hugo, paz do Senhor, meu irmão. Evangelista Cristiano Carvalho, Deus te abençoe, abraço, meu irmão. Profeta. Aleluia. O nosso diácono Vitor aqui está dizendo: eita glória, benção de Deus. Já entrou aqui conosco aqui agora, né? Evangelista Alex, o Terra. Alex Luiz, a Terra. Está aí agora aqui, pastor Cibão. Aqui conosco, aqui, glória, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Aleluia. Meu irmão Wallace Silva, salve desse povo e vamos adorar o Senhor aqui conosco, aqui em nome meus de Jesus. Meus irmãos, a paz do Senhor para todos. Meus irmãos, que Deus continue abençoando a vida de vocês, que toda terça-feira está aqui ligadinho conosco. Meus irmãos, já entra compartilhando aí agora. Faça a obra de Deus. Compartilha aí, marca aquela pessoa que você sabe que está precisando de uma palavra, que você sabe que está precisando de um abraço, que você sabe que está precisando apenas de um louvor. Eu creio que Deus tem uma palavra para o coração dela nesta noite. Estou aqui com meu pastor Sivaldo, meu pastor presidente Ederson Alexandre. Estamos aqui cheios de Deus e eu creio que nós somos boca profeta aqui. Vamos ser usados na qualidade de um profeta aqui para profetizar na sua vida. Eita. Eu creio que este ano ainda, antes de acabar esse ano, Deus tem vitória na sua casa. Deus tem vitória lá para a sua família. Deus tem vitória no seu trabalho. Deus tem vitória lá na sua faculdade. Apenas creia. Eu sei que é difícil, tem momentos que pensamos em desistir, mas Deus está falando: apenas creia em mim. Oh, glória! Que o impossível irá acontecer na minha e na sua vida. Glória! Basta apenas crer e ter fé. Compartilhe, meus irmãos. Está tão difícil, não estou suportando. Penso até em tirar. Pastor Ailton, beijo no coração, varão. Pai do Senhor, tá ao vivo conosco aqui. Pastor, tô sentindo a sua falta, velho. Mas decidi a te confessar e pedir: me ajuda, me ajuda. Oh, aleluia. Você crê que o impossível pode acontecer? Você crê que o impossível pode acontecer? E você crê que o impossível pode acontecer? Hoje é dia do seu milagre. Eita glória! Hoje é dia do seu milagre. Eu creio. Oh! Acreditar. Eu costumo dizer que Jesus, ele não mudou. Os milagres não acabaram. Os milagres não cessaram. Jesus ainda é o mesmo e os milagres ele ainda realiza. Deus ainda é um Deus de milagre. Pastor, o que está faltando? Por que nós ainda não vemos... Não estamos vendo mais cego enxergar, aleijado andar, mudo falar. É porque está, o que está faltando é a fé. O que acabou foi a fé. O milagre não parou, irmãos. O que parou foi a fé. O que falta é acreditar, é crer. A Bíblia diz que tudo é possível
aquele que crê. Aleluia. Meu irmão, se você crê, a porta vai se abrir nesta noite. Eu creio. Se você crê, essa enfermidade já caiu por terra. Aleluia. Se você crê, essa obra de macumbaria, de feitiçaria, já foi desfeita no nome de Jesus. Aleluia. O segredo nesta noite é crer, é acreditar. Louvado seja o nome do Senhor. Eu quero aqui as pessoas aqui nesta noite que acreditem em milagre, que acredita que Deus ainda é fiel para realizar. Aleluia, porque se tem uma coisa que eu acredito, é nos milagres do Senhor, é nas bênçãos de Deus, meu pastor. Eu creio, eu acredito. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Se você acredita aí, vai entrando conosco aí no nome de Jesus. Vai entrando, vai pedindo oração, vai mandando os nomes aí para oração, se você acredita no que Deus vai fazer aqui nesta noite. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Glória a Deus. Está aqui conosco aqui, ó, a irmã Sandra, glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. A irmã Maria Aparecida, louvado seja Deus. Pastor Vitor, rapaz, pastor Vitor, esse homem quebrou tudo sábado lá na igreja, lá. Meu Deus do céu. Vou te indicar, pastor Sival, para levar o senhor lá. Quebrou tudo na igreja lá, glórias a Deus. Ele está dizendo aqui, pastor Hélio, pastor Wallace, faz o teclado chorar. O irmão, ele deu lugar com força. É, irmã Mislene está ao vivo conosco aqui. Glória. Manda um abraço para ela. Irmão, coração, Mislene. Irmão Edielson, glória a Deus. Edielson é o meu cabeleireiro, irmão. Tá? Eu indico aí, você quer cortar o cabelo aí, o irmão Edielson está ao vivo aqui em nome de Jesus. Está conosco aqui, ó, o irmão Valdemar Domingos Carpinelli. Oi, pastor Hélio. É o irmão Valdemar, de Piracicaba. Estou com meu cunhado e minha irmã Wilson e Vera e a Érica. Mudou para o seu AP, como você profetizou. Um caminhão aqui em casa. Ora para mim fechar venda. Um abraço, meu irmão. Aleluia. Irmão Valdemar, a palavra de hoje aqui é acreditar, é crer, é acreditar. Eu vou profetizar aqui nessa noite o que Deus vai fazer, que Deus vai realizar conforme o desejo do teu coração. Glória. Se você crê, aleluia, se você acredita que essa venda já foi um sucesso, que já fechou esse contrato, nós vamos ligar aqui agora, Deus. Porque eu creio, porque eu acredito na tua bênção e na tua vitória, que vai contar, aleluia, a vitória no nome de Jesus. Pastor Ailton, meus amados irmãos, dá lugar aí. Ei, meu pastor, tu és bênção, hein? Pastor. Olha aqui, a irmã Verônica já está conosco aqui também, a paz do Senhor. Pai, Senhor, glória a Deus. Aleluia. Pastor Sivaldo, meu irmão, dá lugar aí, pastor aí. Meu Deus. É forte. Maria Aparecida, ela chama Sônia. Foragido, meu cunhado José Carlos Thomas Ribeiro. Nós vamos anotar aqui, irmão, estou anotando os nomes, tá? E nós vamos estar entrando em oração daqui a pouco. Quero levantar um clamor junto com o meu pastor Sivaldo, junto com o Levi Soares, que está aqui conosco aqui, mas não quer aparecer aqui, é o Diácono Vicente. Louvado seja Deus. Daqui a pouco ele vem dar uns glória aqui. Diaconisa Lani, paz do Senhor, Diaconisa, Deus abençoe. Pastora Amanda tá mandando a paz, pastor Sivaldo. Amém, minha pastora, tô com saudade, viu? Vai lá amanhã, vai na igreja, vai dar uns glórias com nós. Nós vamos daqui a pouco aqui, nós vamos orar pela Clara, né? Amém. Jesus. Eu creio que Deus já entrou com providência. Glória. Deus já operou em nome de Jesus. Alzira de Jesus, peço oração pelo meu filho que se encontra privado. Orações para mim também, pois estou muito angustiada e triste. Nós iremos entrar em oração, clamor daqui a pouco, irmão Vira. Eu vou anotar os nomes aqui e nós vamos clamar. Deus vai entrar com providência. Deus vai entrar com justiça, tá? Enquanto eu li o seu nome aqui, Deus mandava dizer, diga para minha filha, diga para minha serva, que tô eu entrando com justiça. Tira essa angústia do coração, tá? Tira essa aflição. Deus está dizendo para você, tô eu entrando com justiça na vida da minha filha. Eu sou justo juiz e entro com justiça. Aleluia, nesta causa, diz o Senhor. Aleluia. Aleluia. Glórias a Deus. A irmã Sandra está dizendo aqui, aparece, irmã Vicente. A irmã Rosana está dizendo, meu irmão Vicente, cadê você? Ele vai aparecer daqui a pouco aqui, já dá o glória. Irmão Terra, está lá em Goiás. Glória. Louvado seja o nome do Senhor. Daqui a pouco nós vamos entrar em oração. Irmão, vai compartilhando aí. Está muito fraco o número de compartilhamento. 17 compartilhamentos só. Vai compartilhando aí. Vai aumentar isso daí, em nome de Jesus. Vamos aumentar essa live.
Vai compartilhando aí para as pessoas que precisam escutar uma palavra da parte de Deus. Aleluia. Aleluia, no nome de Jesus, tá bom? Vai marcando aí, marca as pessoas aí em nome de Jesus. Meu pastor, diga algo aí para este povo aí, para a glória de Deus. Eu vou ler um versículo da Bíblia Sagrada, a qual o Senhor tem colocado ao meu coração esta noite, amém? Aleluia. Glórias a Deus. O Senhor tem colocado alguns versículos ao meu coração que se encontram num livro que escreveu São Mateus. Capítulo número 15, verso 21, que diz: e partindo Jesus dali foi para uma terra, a parte de Tiro e Sidom. E eis que uma mulher cananeia que saía daquela cercania clamava dizendo: Senhor, filho de Davi, tem misericórdia de mim. A minha filha está miseravelmente endemoniada. Irmão, o que eu entendo aqui nesta palavra? Acabamos de ver que a Bíblia Sagrada vai nos relatar que uma mulher, ela vai atrás do mestre. Esta mulher, ela sai correndo atrás do mestre porque ela está passando por uma dificuldade dentro da sua casa. Ela está passando por um processo muito sério. A Bíblia Sagrada acabou de nos relatar que a sua filha, ela estava com um problema. A sua filha estava passando por esse processo. Mas o que me chama a atenção é que essa mulher, em momento algum, ela veio clamar pela filha. Ela não buscou pela filha. Ela clamou por ela. Ela falou: filho de Davi, tem misericórdia de mim. Ela poderia dizer em outras palavras: filho de Davi, tem misericórdia da minha filha. Mas ela falou: filho de Davi, tem misericórdia de mim. Aleluia. E o que eu entendo com isso, meu amado e minha amada, é que esta mulher, ela comprou a briga da sua filha. Então, se você tem alguém na sua família, na sua casa, ou no seu trabalho que está passando por dificuldade, olha aí, você tem total liberdade de comprar essa briga e clamar, que nem fez essa mulher. Ela correu atrás, ela buscou pela sua filha. E chegando aos pés de Jesus, ela clamou dizendo: filho de Davi, tem misericórdia de mim. Meu Deus. E eu vejo que a multidão queria pedir o trabalhar de Deus na vida daquela mulher. Olha aí. Talvez não seja diferente na sua vida. Olha, quando aí você está clamando, alguém quer impedir o trabalhar de Deus nas nossas vidas. Mas deixa eu te dizer uma coisa. Vai em frente. Continua. Vai nessa tua fé, nessa tua coragem. Deus, ele vai responder. Ele tem algo glória para o teu coração. Forte nessa noite. Demais. Louvado seja Deus. E os discípulos chegam para Jesus e falam: despede quem vem gritando atrás de nós. Despede logo esta mulher. E Jesus, ele fala: eu fui enviado as ovelhas por ti. Jesus, ele foi enviado para aqueles que necessitam. Se você está precisando de Jesus nesse momento, comece a clamar a ele aí. Comece a buscar. Comece agora a clamar. Ele está te ouvindo. Ele conhece o teu coração. O Senhor Jesus, ele conhece o teu deitar e o teu levantar. E quando essa mulher clamava, os discípulos tentavam impedir. Mas uma coisa que me chama a atenção, louvado seja Deus, é que Jesus, ele atende. E ele fala: não é bom pegar os pão dos filhos e deitar nos cachorrinhos. E aquela mulher, ela chega aos pés de Jesus, ela se lança aos pés de Jesus. Aleluia. Louvado seja Deus. E o que me chama a atenção é que ela se humilha. Ela fala: mas também, Senhor, os cachorrinhos também comem das migalhas que caem da sua mesa. Mas tem misericórdia de mim. E quando ela dizia: tem misericórdia de mim, parece que eu vejo ela dizendo: Senhor, a misericórdia vem da miséria. Misericórdia vem da miséria. Mas ela clamava uma coisa tão linda, irmão: tem misericórdia de mim. Então ela estava dizendo: Senhor, atende a minha aflição. Olha para o meu problema. Resolve a minha causa. Louvado seja Deus. E o interessante é que mesmo que o pessoal tentava impedir, os discípulos tentavam impedir, Jesus, ele não olha por este lado. Jesus, ele não olha como o homem vê. Jesus, ele não olha como nós estamos te vendo, nem como você está nos vendo. Jesus, ele conhece o teu coração, ele sabe da tua necessidade. Aleluia. Ele entra dentro da tua causa agora. Ele vai resolver. Porque de comandar é a sério, de comandar. Aleluia. Jesus, ele trabalha no impossível.
quando nós achamos que não dá certo, Ele entra e resolve a nossa causa. Creia somente no Senhor. Aleluia. Louvado seja Deus. E depois que aquela mulher recebe o seu milagre, irmão, o interessante, que nem teve uma mulher aqui que já pediu oração pelos seus filhos, pelas suas filhas, eu quero te dizer que Jesus, Ele já te ouviu já. Aleluia. Ele já resolveu o teu problema. Porque disse Jesus assim, no verso 28, e respondendo Jesus disse-lhe: ó mulher, grande é a tua fé, seja feito isso para contigo como tu deseja. A Bíblia Sagrada vai dizer que desde este momento a filha dessa mulher, ela foi curada, ela foi restaurada, ela recebeu o milagre. Olha aí, ela recebeu a cura. Aleluia. Não será diferente na tua vida no dia de hoje. Levante a tua mão e receba da parte do Senhor a tua vitória, em nome de Jesus. Meu Deus, é muito forte. Vai recebendo aí em nome de Jesus. Nós estamos anotando aqui, cada nome aqui nós estamos anotando. Louvado seja Deus. Pastor, eu não gostaria muito de estar aqui, mas está doente. Está dizendo, cadê o Rabi Vicente? Manda ele aparecer e dá um glória aí, em nome de Jesus. Receba a cura aí, pastor. Irmã Maria Aparecida, né, está dando os nomes aqui. Nós estamos anotando tudo aqui, irmã Maria. Nós vamos orar. Daqui a pouco nós vamos clamar ao homem Deus do céu, ao Deus que tudo pode. Meu Deus. Porque o que nós não podemos fazer com as nossas mãos, nós podemos fazer através da nossa oração, do nosso clamor. Rafael Oliver, a paz do Senhor, meu irmão. Rafael Oliver, um abraço, profeta. Romeu Julieta, ô glória. Olha aí. Deus compartilha, meus irmãos, vai compartilhando. Pastora Estela, paz do Senhor. Pastora Estela está ao vivo aqui. Paz do Senhor, pastora Estela. Diaconisa Luísa, paz do Senhor, Diaconisa Luísa. Glória a Deus. A Thaís Neves, a sobrinha do Olha aí, ó. Um beijo, minha amiga. Conosco aqui. Esperando a sua visita em casa, tá bom? Isso. O irmão Carlos Henrique. A paz do Senhor. Bem-vinda, Carlos Henrique. Que era pra você estar aqui, varão. Vai quinta-feira lá na igreja dar uns glórias e louvar a Deus em nome de Jesus. Irmã a Dionise de Oliveira. A paz do Senhor, irmã Dionise. Glória a Deus, a paz, pastor Estela. Meus irmãos, vai compartilhando aí. Nós estamos aqui em 50 compartilhamentos, tá muito baixo esse número de compartilhamento. Se os irmãos estão compartilhando aqui conosco essa live aqui, eu tenho certeza que mais vidas serão alcançadas. Mais vidas serão impactadas pelo poder da oração. Que nós iremos aqui daqui a pouco, aleluia, orar, clamar ao Deus dos céus e da terra. Aleluia, Deus. A irmã Thaís está dando beijos, tio. Glória a Deus. E eu quero estar orando aqui, eu vou falar os nomes aqui. E o que Deus mandar eu falar aqui, o que Deus me mandar aqui, o que Deus falar comigo, eu vou falar. Tá? Eu vou dar lugar para o Senhor aqui. Glória. Louvado seja o nome do Senhor. Vai compartilhando, vai entrando aí, irmãos. Enquanto isso, nós vamos louvar o Senhor com mais um hino aqui para a glória de Deus. Aleluia, meus irmãos, compartilha. Tem 26 pessoas aqui, ó, assistindo ao vivo. Se essas 26 pessoas compartilhar, já vai ser uma forma de evangelizar aquela pessoa que está perdida. Desta forma. Está mexendo no Facebook, opa, clicou ali, já vai ouvir uma palavra e vai ver Deus falando com ela. Meus irmãos, compartilha. Compartilhe e marca aquele povo que está precisando. Aleluia. Escuta isso agora. Às vezes fico pensando quão fraco sou, até porque foi de barro a matéria prima que Deus me formou. Não há nada em mim pra eu poder me gloriar. Graça que me mostrou.
salvação. Graça que sabe que eu sou pecador, e mesmo assim eu mereço perdão. Graça que me deixa sem graça, e no meio dessa desgraça, dos pecados meus. Oh, aleluia! Queridos, acabei de receber aqui, né? O pastor Ailton me mandou aqui agora, pedindo oração pelos familiares. É, porque o marido da minha prima, tirou a sua própria vida hoje à tarde. Meu Deus. Irmão, para você ver como que o inimigo tá furioso, meu pastor. Muito, muito. Como ele tem oprimido as vidas. Sim. Como ele tem oprimido, né, as famílias. Meu Deus. A ponto das pessoas não aguentarem. Forte. E tirar a própria vida. Então é por isso que eu falo, irmão, que é muito importante. Talvez a gente fale aqui para você, compartilha. Né? Você até fala, mas que pastor chato é esse para compartilhar? É por causa de um compartilhamento desse, você pode estar salvando uma vida, irmão. Meu Deus, é forte. Se ele tirou a vida dele hoje à tarde, é porque eu tenho certeza, porque não tinha ninguém, pastor, para falar do amor de Deus. Verdade. Porque eu tenho certeza que se ele encontrasse uma life dessa, Deus falaria com ele. Sim. Sim, meu Deus. Irmão, e você sabe quantas pessoas neste momento que nós estamos aqui cultuando a Deus, quantas pessoas estão querendo tirar a própria vida? Verdade. Você não tem noção de quantas pessoas neste momento que o diabo está soprando aqui, ó, tira a vida, se mata, forte, dá cabo da tua vida, acaba com a tua vida. E nós estamos aqui para dizer que nós servimos a um Deus que é vida, que é amor, que é bênção, que é vitória. Então compartilha, meu irmão, em nome de Jesus. Porque através desse compartilhamento aí você está evangelizando alguém. Através desse compartilhamento aqui pode chegar, aleluia, na mão de alguém que está pensando em se matar neste momento. É, Jesus. Verdade. Porque nada está perdido, querido. Nada está perdido. Deus não desiste de você. Deus não desistiu de mim. Não, Jesus. E Deus não desiste de você. Quem eu era? Quem o pastor se falou? E Deus nunca desistiu de nós. Verdade. Meu Deus. Então, Deus não desiste de você. Eu tenho uma palavra aqui no meu coração que está ardendo aqui, dizendo que nada está perdido. Glória a Deus. Forte essa palavra, hein? Há uma saída para a tua história, há uma saída para a tua vida, há uma saída para a tua família. Oh, glória. É forte isso aí, pastor.
Talvez tem pessoas que tenham apostado já na tua derrota. Tem pessoas aí que tem já apostado que já está tudo acabado, que você já perdeu. Mas eu venho aqui como profeta de Deus para dizer que nada está perdido, querido. Eu creio que nada está perdido, minha querida. Aleluia. Ah, pastor, mas eu sou desviado. Ah, pastor, mas o senhor não sabe o que eu faço. Aleluia, não me interessa. Deus não desiste de você. Aleluia. Deus não desiste de você. Eu estava meditando aqui numa palavra. Segundo o livro das Crônicas. Primeiro, segundo as Crônicas, capítulo 30. Capítulo 33, melhor, no verso 11. Que diz assim: assim o Senhor trouxe sobre ele os príncipes dos exércitos do rei da Síria, os quais prenderam a Manassés, com ganchos o amarraram com correntes e o levaram para a Babilônia. Então ele, angustiado, orou fervorosamente ao Senhor, seu Deus, e humilhou-se muito perante o Deus de seus pais. Verso 13 diz assim: ele orou, e Deus se aplacou para com ele, ouviu a sua súplica, e tornou a trazê-lo a Jerusalém, ao seu reino. Então conheceu Manassés que o Senhor era Deus. Glória a Deus. Aleluia. Forte. Eu venho através dessa palavra para dizer, irmão, que Deus não desiste de você, que nada está perdido. Eu quero falar algo sobre esta palavra aqui, mas eu queria que o Alan só aquele trechinho lá. Se a luta é muito grande, ela te fez perder a fé. Deus entra na guerra e peleja por você. Se tudo está difícil e a multidão já te cansou, Deus nunca falha, ele nunca falhou. Olha aí. E vejo o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Oh, aleluia. Levante os seus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Desistiu? Se Deus não desiste de você, por que que você está desistindo dos seus sonhos? Por que que você está desistindo das suas promessas, meus irmãos? Aleluia! Deus está falando com alguém aqui nesta noite. Por que é que você está abrindo mão tão fácil? Meu Deus! Aleluia, Jesus! Daquilo que é teu. O rei Manassés foi um rei que começou a reinar, pastor, em Israel, com 12 anos de idade. Manassés era filho de Ezequias, aquele mesmo Ezequias que orou,
E Deus acrescentou 15 anos a mais de vida para ele. Só que diz a história que Manassés, ele reinou por 55 anos em Israel. E ele fez o contrário de tudo aquilo que o seu pai fez. Ele esqueceu do Deus do pai dele. Foi um rei carrasco, um rei tirano, um rei que matava, que profanava, trouxe a idolatria para dentro da casa do Senhor, sacrificava crianças. Meu irmão, foi um rei terrível, terrível mesmo na história de Israel. Um tirano, um rei muito mau. Só que um dia Deus permitiu que os inimigos entrassem em Jerusalém. Tomaram Manassés cativo, prenderam com correntes, colocaram ganchos no seu nariz, a ponto de Manassés sair arrastado pelo nariz perante todos. Levaram ele para dentro da prisão, dentro do calabouço. Ou seja, quando a Bíblia fala em prisão, a Bíblia fala no final do poço. Quando a Bíblia fala em prisão, é que a Bíblia está dizendo que chegou no último nível de estado da miséria, de pior. Só que a história vai dizer que dentro da prisão, dentro do calabouço, dentro do cárcere, Manassés angustiado, ele se lembrou do Deus do pai dele. Glória forte. Ele se lembrou do Deus do seu pai, o Deus de Israel, o Deus Todo-Poderoso. Aleluia. Mesmo preso. Mesmo no último estágio ali do sofrimento, mesmo no fundo do poço, angustiado, ele se lembrou de Deus. Oh, glória. Aleluia. Meu Deus. Deus está falando com alguém aqui nesta noite, meu irmão. Deus está falando com alguém aqui que está ao vivo conosco, dizendo: eu não me esqueci de você. Por que que tu se esqueceu de mim? Meu Deus. E a Bíblia diz que dentro da prisão, dentro do calabouço, ele angustiado, pastor, ele começou a orar a Deus fervorosamente. Um rei profano, um rei tirano, um rei maldoso, se lembrou de Deus. E na sua angústia começou a orar fervorosamente. Fervorosamente ele começou a orar, aleluia, pro Deus de seu pai, o Deus de Israel. A Bíblia diz que ele se humilhou perante a Deus e clamou ao Senhor. E a Bíblia diz que o Senhor ouviu o clamor, aleluia, de Manassés. Meu Deus. Eita, glória. Glória a Deus. Dentro da prisão, um homem mau, um homem que para a sociedade ninguém dava mais nada por ele, um homem odiado pelo povo, um homem que só fazia maldade, descartado totalmente, aleluia, pela sociedade. Mas a Bíblia diz que ele se humilhou e orou e clamou ao Deus fervorosamente. Deus se aplacou e ouviu o seu clamor. Aleluia. Eita, glória. Meu Deus. Aleluia, Jesus. Aleluia. Deus ouviu o clamor de Manassés. E através do clamor,
através da oração, meu pastor. Aleluia, Deus. Deus levou ele de volta para Jerusalém. Olha aí. Libertou da prisão. Olha aí. Levou de volta para Jerusalém. Sentou, entregou o trono de novo para ele. Deus está libertando pessoas. Eita glória, eu creio. Olha aí. Recebe aí, meu irmão. Deus está libertando pessoas. Recebe aí. Tem libertação de Deus aí nesta noite para alguém. Aleluia. Deus está libertando alguém aqui nesta noite que está cativo, angustiado. Aleluia, que até hoje só viveu na maldade, que até hoje só viveu no vício, que até hoje só viveu, aleluia, na pornografia. Deus está dizendo que está libertando, aleluia, através de alguém se humilhar aqui, da oração de alguém que está aqui conosco. Aleluia, Jesus, glória a Deus. E a Bíblia diz que Deus entregou de volta nas mãos dele tudo, aleluia, o que era de direito a ele. Deus entregou o trono de novo, pastor. Deus entregou a coroa, Deus entregou o reinado de novo para ele, meu pastor. Muito, você não está entendendo, um homem mau, um homem que só fazia maldade, se humilhou, clamou a Deus e Deus restituiu, Deus devolveu para ele, aleluia, aquilo que era dele, do pai dele. Oh, meu Deus. Oh, glória. Aleluia. Glória a Deus. Oh, Deus forte, sai. Talvez tem pessoas nos assistindo dizendo: pastor, mas eu não mereço. Aleluia, Deus. Pastor, eu não presto. Aleluia. Se humilhe, meu irmão, nesta noite perante a Deus. Deus quer ouvir o teu clamor, a tua oração. Deus quer libertar nesta noite os cativos. Aleluia. Deus quer devolver, aleluia, glórias a Deus, aquilo que foi perdido, não, aleluia, glória a Deus, por causa de ninguém, por sua causa mesmo. Não foi ninguém que perdeu, foi você que deixou perder, por causa dos seus atos, das suas atitudes, se perdeu. Mas Deus está dizendo nessa noite: se humilha. Põe a cara no pó, que ainda há esperança. Deus quer trazer de volta para a vida de alguém aquilo que se foi. Oh, aleluia. Aleluia, Espírito Santo está falando comigo aqui, meu pastor. Meu Deus. Eu quero trazer de volta aquilo que, aleluia, se perdeu. Aleluia, Jesus. Eu quero colocar, aleluia, pessoas de novo. No lugar que era dela. No devido lugar que era dela. Aleluia, eu quero entregar de volta para aquilo que era seu, diz o Senhor. Eu creio. Louvado seja Deus. E nesse momento nós vamos clamar agora. Nós vamos orar e clamar ao Deus dos céus. E eu quero que você tome posse desta palavra. Deus quer trazer de volta para tuas mãos aquilo que se perdeu. Deus quer trazer de volta, louvado seja o nome do Senhor, aquilo que por algum motivo, aleluia, você deixou escapar das suas mãos. Deus quer te colocar de novo no lugar que era seu, aleluia, e por um motivo e outro, aleluia, se escorregou e você saiu desse devido lugar. Deus quer colocar você de volta neste lugar. Deus quer querendo abrir a porta que era tua e por motivo, aleluia, aleluia, não sei, a porta se fechou para você, aleluia, mas Deus está dizendo: eu quero novamente abrir esta porta para você, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Aleluia, Deus. Eita glória! Eita glória! Aleluia, Deus! Eu quero profetizar, meu irmão, no nome de Jesus. Eu quero profetizar para a tua vida que esses 3 meses que faltam para terminar o ano, aleluia, vem muitas surpresas da parte de Deus aí. Aleluia, eu creio em Deus. Eu quero profetizar no nome de Jesus que muita gente, aleluia, louvado seja Deus, vai ter que virar a cara, torcer o cotovelo. Louvado seja o nome do Senhor por aquilo que Deus vai fazer na tua vida.
Eu profetizo um final de ano, meu irmão, de prosperidade, de vitória, de bênçãos, de milagres. Não desista. Quem disse para você que o ano ia acabar e você não ia vencer, que não ia conseguir, é mentira do diabo. Nós viemos aqui como homem de Deus profetizar para você que 2018 ainda é o ano da tua exaltação, ainda é o ano da tua vitória, ainda é o ano que você vai fazer um culto de ação de graça para louvar o nome do Senhor por aquilo que Deus fez na tua casa e na tua família. Diz aí, pastor, profetiza para esse companheiro. Deus, eu creio nesse milagre. Eu creio. Toma posse. Assim como esse rei Manassés tomou posse, pegou a herança do seu pai, porque a vida do pai dele estava a ponto de morte. A Bíblia diz que ele estava para morrer, né, meu pastor? Morrer. Mas só que uma coisa ele fez, ele se humilhou perante o Senhor. Ezequias, ele colocou a cara em pó na parede e clamou ao Senhor. E o Senhor acrescentou 15 anos de vida. Olha aí, quer milagre? Quer restauração? Meu Deus! Quer bênção? Quer cura? Só no Senhor. Só no Senhor. Confia no Senhor. Deleita-te no Senhor. Confia nele. E ele vai realizar o desejo do teu coração. Confia nele. Clama a ele. Busca nele. Nós não temos nada para te dar, mas o Senhor. Eu tenho certeza que nesse exato momento, as janelas do céu se abrem ao teu favor. A favor da tua família, a favor dos teus filhos, a favor da tua parentela. Confia nele, clama por ele. E desde já, pastor, eu queria convidar este povo aí para o dia 27 agora de outubro. Fica à vontade, meu pastor. Dia 27 de outubro, uma grande vigília. Vai ser realizada ali, né? No Ministério Recanto de Oração, Caminho para Cristo. A Rua Maria Cortada, Cordeniz, número 5, Jardim Santa Lúcia. Ali dirigida pelo pastor Sivaldo, da pastora Branca. Eu quero desde já mandar um beijo no coração da pastora Branca. Toda a equipe de obreiro, missionária Raíza, missionária Carol, missionária Aline, evangelista Kaique, evangelista Wellington, cooperador. Louvado seja Deus, cooperador da obra também, Marcelo, sua esposa Jaqueline, a missionária Jaqueline. Eu quero agradecer de coração a vida de cada um de vocês. E quero também mandar um beijo no coração de todos os membros ali da igreja. Aleluia. Dia 27 de outubro, meu pastor, esteja ali com a gente. É forte demais. Vai estar ministrando a palavra ali a pastora Eula Paulo. Olha aí. Né? Meu Deus. A vigília passada foi o meu pastor Eli. E agora essa, agora a pastora Eula Paula, esposa do nosso pastor Diogo, vai estar ministrando ali a palavra. Vai lá, dá uns glória com a gente. Vamos formar uma corrente. Vamos de uma só fé e receber as bênçãos de Deus. Aleluia. Em nome de Jesus. Oh, glórias a Deus. É muito forte, meu irmão. Está conosco aqui o irmão João Morelli, que pregou nesse domingo agora. Que bênção, hein, Wallace? Foi forte demais. Deus. Tá, glória a Deus. Deus é fiel. Alan Barbosa, pai do Senhor, meu irmão Alan. Barão. Glórias a Deus. Agora estão pedindo aqui da Bruna Carla. Olha. O Carlos pediu um louvor da Bruna Carla. Pra não chorar. Como... Ah, tá. O Wallace vai louvar e logo após nós vamos estar orando a Deus aqui. Aleluia! Eu quero convidar aqui o meu irmão, o diácono Vicente, para participar desta oração conosco aqui. Meu Deus. Glória. Todos nós aqui, está conosco aí, aqui, está escondido ali, mas daqui a pouco ele vem aqui para nós fazer esse clamor em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Nós vamos estar clamando ao Deus do céu. Quero pedir a gentileza para você que conforme a tua fé, né? Se você quiser pegar um copo com água, uma fotografia, uma peça de roupa, pega aí, irmãos. Nós vamos clamar, nós vamos se humilhar a Deus agora, na oração, no clamor, no nome de Jesus. Tá? Quero mandar um abraço para o diácono Adilson, benção de Deus. Um abraço, apresentar profeta. Aqui a Adilena, glória a Deus, que Deus já deu vitória em nome de Jesus. Compartilha aí, meus irmãos, vai compartilhando. Após o louvor, nós vamos fazer o clamor, vamos fazer a oração, tá? Junto com todo mundo aqui, nós vamos entrar em oração agora, clamando ao Deus que tudo pode e que tudo faz. Aleluia. Deus me
pastor Paulo Lima. Vai, Senhor Vasco. Minha alma se abater, mas tuas mãos com tudo que esconder na sua presença. Nós vamos agora clamar. Nós vamos agora orar. Está anotado todos os nomes aqui, né? Nós vamos agora aqui ligar a nossa fé, a nossa comunhão aqui, para clamar o Deus Todo-Poderoso. Quero convidar o nosso irmão Diácono Vicente. Senta aqui, varão, vem para cá. Oh, glória a Deus. Olha aí, meus irmãos. Olha que presença aí, ilustre, que está conosco esta noite aqui, ó. Diácono Vicente vai participar desse clamor conosco. Aleluia, tá? Glória a Deus. Então, meus irmãos, agora entra conosco. Meu Deus. Entra conosco neste manto de oração. Meu Deus. A palavra que eu tenho nesta noite para ti, Deus, não se esqueceu de você. Não tem nada perdido. Tudo é possível ao que crê. A oração, aleluia, ela move a mão de Deus. A oração, ela faz o impossível se tornar possível nas nossas vidas. Oremos ao Senhor, meus pastores. Oh, glória, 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 glória. O Deus eterno. Amado Deus, Senhor, é no nome do teu amado Senhor e Salvador Jesus. A qual, meu Deus, nós clamamos a ti nesta noite, ó Pai querido e Pai amado. Ó Deus, eu pedi oração. Certo da vitória, da bênção e do milagre. Deus, nesta noite eu apresento ao Senhor neste clamor, nesta oração. O cooperador Luciano, a pastora Amanda, a Rosana, o Tiago. Meu Deus, te apresento o Vitor, o Senhor, a Juliana Paula, a Maria Aparecida. Meu Deus, toma a amizade, a Curimelaine, meu Deus, apresenta a Clara. Entra naquele leito de hospital, Senhor. Põe as tuas mãos ali, meu Pai querido, meu Pai amado, e dá vitória. Meu Deus, eu te apresento, irmão, meu Pai querido, meu Pai amado, Senhor Valdemar. Ali em Piracicaba, Senhor. Meu Deus, entra, meu Deus, no seu braço ali, meu Pai querido, meu Pai amado. Oh Deus, aleluia, nos negócios das vidas. Te apresento a Jurema, Senhor Deus Todo-Poderoso, Pai da vitória. Meu Deus, eu te apresento a família do pastor Ailton, Senhor. Meu Deus, consola, fortalece. Pai, toma vida, Senhor, seu filho. Pai querido, meu Pai amado, Maria Aparecida, Juliana Paula. Deus, eu te apresento a Sônia, o José Carlos, o Luiz Otávio, Samuel, Pedro Caes, a Gabriela, Emanuela, Gilberto, Carlos Leão, a Julieta. Deus, eu te apresento, Senhor, meu Pai, a Camila, Pai, a Viviane Aparecida, a Carolina Andréia, a Marina Rosário, o Roberto, o Wagner, meu Pai, a Giovanni, Senhor, o Márcio, o Júnior, o Edson, a Neuza Banha, a Mara Lopes, a Dilena, Deus, todo o Andará, Maraba, Candarária, Ribiricão, Chorabalabassu, Picuramba. Deus, vai desfazer toda obra de macumbaria, de pensaria, toda ação contrária, toda obra contrária, contra a vida deste povo, contra as nossas vidas, Senhor, em nome de Jesus Cristo. Senhor, eu te apresento a Dionísio, Deus, eu te apresento seus filhos, meu Pai Carlos, meu Pai Sandro, pastor Ailton, pastora Amanda, meu Pai Luísa, o Luciano, toda a sua família. Deus, eu apresento, Pai querido e Pai amado, meu Deus, cada
ministério, ministério Manada Arca, Senhor. Deus, abre o mar, não tem porta para este povo. Meu Pai querido e meu Pai amado, toca, põe as mãos aonde ninguém pode pôr. Meu Pai, arranca todos os caroços, arranca as enfermidades, arranca todo o mal, toda a seta, toda a cura maligna no nome de Jesus. Oh, Deus de milagre, eu profetizo, Senhor, a bênção, a glória, o milagre, beleza, Senhor Deus Todo-Poderoso, o Espírito da morte, o Espírito ao contrário, Deus vai repreender todo mal, Senhor. Oh, Calabaca, Jura, Maravacha, Reis, Vagando, Libicando, Arabacaia, ah, Senhor, abençoa-nos, a Deus, Pai querido, Pai amado, entra, aleluia, meu Deus do céu, na área financeira, entra na área familiar, entra na área sentimental, entra na área conjugal, meu Deus, opera milagre, meu Deus, opera milagre, Senhor, na vida deste povo, Senhor Deus Todo-Poderoso, que te clama, que te alabá, siri, candarabá, rabacinha, na vitória, Jesus, em nome de Jesus, a vitória e a bênção, da vitória, meu Jesus, para a vida de cada vitória, Senhor. Nazaré, vai recebendo a cura aí, meu irmão. Vai recebendo a cura aí, meu irmão. Vai recebendo a vitória aí, meu irmão. Vai recebendo a vitória aí. Recebe o livramento da parte de Deus. Recebe o livramento da parte de Deus. Oh, aleluia. Deus Todo-Poderoso vai dando a vitória. Eu que lhe dará bacana, Arábia, renova este povo, olha por esta nação, olha por este povo, Senhor Deus, todo poderoso, para que receba que não reina, Deus foi meu terra, Senhor, meu Deus do céu, o Espírito, meu Deus, da opressão, o Espírito da depressão, o Espírito, meu Deus do céu, da miséria, o nome de Jesus Cristo, é pelo Espírito Santo, vai aí onde você está agora, e vai te curar, e cura, e o Espírito Santo vai te libertar dessa vida, Senhor, o Espírito Ministro da tua palavra, o ministro do teu evangelho, eu profetizo na vida de todos que participaram desta live. Eu profetizo na vida de todos que entraram conosco, aleluia, aqui nesta live ao vivo, a vitória, a bênção, a cura, o milagre, no nome de Jesus, meu Deus. No nome de Jesus. A Bíblia diz, meu pastor, que Jó recebeu milagre. Eita, ele glória. Orava pelos seus inimigos. Eu creio, Jesus. E nós queremos apresentar todos os adversários. Da vitória, meu Deus. Da nossa da alma. Da vitória, Senhor. Nas mãos do deste Senhor. Povo. No nome de Jesus. Você que crê, diga aí, meu Deus, aleluia. Vai mandando aí, eu creio, eu tomo posse. Na vitória. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Meu Deus. Glórias a Deus. Nós estamos dando início aqui, irmãos, nessa quinta-feira agora, uma forte campanha, uma poderosa campanha. Olha aí. A qual Deus colocar nos nossos corações. Aleluia. Hã? Inclusive, nós já temos até o banner aí, a produção pode até soltar o banner aí da campanha, que vai se iniciar nesta quinta-feira agora. Glória a Deus, está ali no livro de Crônicas, 1 Crônicas, capítulo 13 e verso de número 14. Onde a Bíblia diz que a arca do Senhor ficou na casa de Obed-Edom por 3 meses. E Deus abençoou a casa de Obed-Edom e tudo o que ele tinha. Aleluia. Glórias a Deus. A paz do Senhor, irmão Anderson Vasconcelos. Glórias a Deus. Meu Deus. Deus é fiel. Irmã Rosângela Conceição Amorim, a paz do Senhor. Ficou 3 meses a arca ali na casa de Obed-Edom. E a casa de Obed-Edom foi abençoada de uma forma poderosa. E aí, o Espírito Santo é tão bom, irmão, que quantos meses faltam para terminar o ano? Três meses. Aleluia! Então eu quero convidar você a participar desta campanha conosco nessa quinta-feira, vai dar início nessa quinta-feira. Deixa Deus usar a tua vida para você abençoar alguém, trazer mais alguém, tá? Deus quer abençoar a tua vida para que você, através da sua vida, alguém seja abençoado, tá bom?
Anderson Vasconcelos, paz do Senhor, bênção de Deus, glória a Jesus. Então traz mais alguém para esta campanha aí, que vai se iniciar nesta quinta-feira. O tema da campanha é A Arca de Deus na Minha Casa. A Arca de Deus na Minha Casa. Bíblia diz que 3 meses na casa de Obed-Edom mudou a história daquela casa. Mudou a história daquela família. Mudou a história de Obed-Edom. Aleluia! Glórias a Deus. Quero profetizar que esses 3 meses que falta para se findar o ano, glória a Deus, a presença de Deus vai entrar de uma forma tão poderosa na tua casa, meu irmão. Tão poderosa, mas tão poderosa na tua casa. Aleluia! Aleluia. Que Deus vai triplicar, vai aleluia, fazer 7 vezes mais eu daquilo creio que você imagina. Eu creio. A presença de Deus vai ser tão forte que esses 3 meses, aleluia, você vai ver o que Deus vai fazer. A ponto de alguém olhar, alguém olhou ali e viu, foi falar para Davi. Falou, rei Davi, a casa daquele homem que o senhor deixou a arca de Obed-Edom é outra casa. Prosperou. Prosperou. Aleluia. Louvado seja Deus. E eu quero profetizar assim na tua vida. Venha. E no final da campanha nós vamos estar entregando a arca de Deus consagrada. Vamos estar entregando a arca de Deus para você levar para dentro da tua casa. Irmão Daniel Lourenço, você está glória. Paz do Senhor Dani. Daniel, essa bênção de Deus. Então eu convido a você nesta quinta-feira, a partir das 19h30. Tá aí o endereço aí. Solta o banner aí, produção. Aleluia. Aleluia. E maravilha de Deus. Meu Deus. Foi aí? Foi aí o banho? Não. Meu Deus. Aleluia. Já? Já passou 3 vezes? Meu Deus, eu tô tomado aqui pela unção. Olha aí, olha aí. Ó, o banho vai estar pregando o pastor Jorge Anderson. Nesta quinta-feira, o pastor Jorge Anderson vai estar pregando ali. Louvado seja Deus, vai estar ministrando a palavra de Deus ali para as nossas vidas. Ciclo de oração Nova Jerusalém. A partir das 19 horas e 15 minutos, já tem as mulheres, já estão de joelhos dobrados ali, clamando a presença de Deus ali. Clamando a presença do Senhor ali naquele lugar. Aleluia. Então, não perca esta campanha. A presença de Deus na minha casa. A arca de Deus ficou 3 meses na casa de Obed-Edom. E a Bíblia diz que ele prosperou a sua casa e tudo quanto eles tinham. E eu quero profetizar que esses 3 meses que restam para terminar o ano, uma prosperidade sobrenatural da parte de Deus na tua vida. Oh, amém, oh, queridos? Aleluia. Amém. Aleluia! Meus irmãos, você que ama esta obra, aleluia, Jesus. Você que tem amor por esta obra, pastor, eu estou sem dizimar, eu não dizimei ainda esse mês, não tenho um lugar para dizimar. Irmão, planta nesta obra. Estamos ali correndo ali com a obra. O Diácono Vicente estava conosco ali. Chegou as cadeiras hoje, né, Barão? Vai chegar mais cadeira quinta-feira. Né? E é só vitória. Glórias a Deus. Você que vê, gosta de ver a obra de Deus crescer. Você que vê, que gosta de ver a obra de Deus se expandir. Faz uma oferta com carinho nesta obra. Oferta com amor, oferta com carinho. Aleluia. Louvado seja Deus. Glória a Deus. Deus é fiel. Seja um patrocinador desta obra aí, em nome de Jesus, tá bom? Tá passando aí o número da conta, tá passando aí o número, né, da agência, conta corrente. Louvado seja Deus. Olha aí, meu irmão Márcio, glória a Deus, evangelista Márcio. Paz do Senhor, varão. Tá me devendo uma visita lá em nome de Jesus, hein? Tô te esperando para nós dar aqueles glórias junto lá. Aleluia. Deus é fiel. Então tá aí, ó, o número da conta. Você que ama esta obra, faz uma oferta com carinho aí, em nome de Jesus. Já quero já, desde já, passar aqui o contato do nosso irmão Wallace Silva. Glória a Deus, você que vai ter sua vigília, você que vai ter aí o seu congresso, você aí que tem o seu culto aí, quer levar esse jovem abençoado aí, né? Eu digo, homem de Deus, casado, toma santa ceia, congrega, aleluia. Todos os dias de culto que tem na semana, louvado seja Deus. Porque tem cantor por aí, irmão, que é cantor, é levita, mas não congrega em lugar nenhum. É não tem pastor. Não tem pastor. É
verdade. Não toma Santa Ceia. Sem direção nenhuma. Né? E tá indo nas igrejas louvar. Ué. Antes de você louvar nas igrejas dos outros, você tem que ter um compromisso. Você tem que louvar na sua igreja. Você tem que cultuar na sua igreja. Participar da Santa Ceia na sua igreja. E esse aqui eu indico. Toma Santa Ceia, participa dos cultos da igreja. Louva na igreja. Antes dele dar lugar em qualquer lugar, ele dá lugar na igreja dele. Aleluia. Dá lugar na casa dele lá. Tá bom? Então aqui eu indico aqui o cantor Wallace Silva. Né, as agendas aí vai estar sexta-feira, né, Varão? Sexta-feira eu vou estar ali no Jardim Interlagos. Olha aí, ó. Aqui em Interlagos, aqui na região de Interlagos. E sábado. Sábado tem uma vigília, vai, né? Vai ter uma vigília ali no São Bernardo do Campo, vai. Então, dia por 27 aí. Vai estar também na vigília do Pastor Vigília Civaldo do Pastor Civaldo também. Agendado ali. Oh, glória, aleluia. Então, pode Jesus. Chamar. Pode chamar para louvar na tua igreja, que é bênção e vitória. Louvado seja Deus. Ô, produção, solta aí a R. Gire, molas e parafusos, essa benção aí que tem nos ajudado muito, hein? Né, um dos patrocinadores aí desse programa. Aleluia! Né, Deus abençoe a vida do pastor Ailton, nosso irmão Ricardo. Deus abençoe em nome de Jesus. Você aí que é empresário do ramo aí de molas, você que é empresário aí do ramo aí de parafusos, entre em contato aí com essas bênçãos aí, tá? Entre em contato aí. Eles não estão aqui, mas eu tenho a liberdade de dizer que se você falar que assistiu essa live aqui, você vai ter um desconto aí nas compras aí, tá bom? É só falar, eu assisti a live, o programa Momento com Deus. E eles vão atender você com carinho e vai dar um desconto aí para a glória de Deus, tá bom? Meu pastor, conta aí um pouco do culto das quarta-feiras que está acontecendo ali. Louvado seja Deus no recanto de oração, caminho para Cristo. Fala aí. Só milagre, pastor. Só agradecer mesmo, porque Deus tem realizado grandes coisas. Aleluia. Deus tem curado pessoas ali que deixa a gente, sabe, não é com dúvida, mas é com certeza que Deus, ele está trabalhando naquele lugar. Deus, ele está operando milagre. Foi inaugurada a igreja dia 7 e dia 8 de setembro. Olha aí. E hoje está uma bênção. Graças a Deus, Deus tem enviado bastante alma. Glória a Jesus. Deus tem feito grandes coisas. Eu convido você amanhã, às 7h30. Olha aí, ó, culto abençoado aí. 7h30 da noite, até às 21h30. É campanha, pastor? Não. A campanha está no domingo, a busca do Espírito Santo. No domingo, olha aí, a busca domingo, do Espírito Santo. Domingo, a busca do Espírito Santo, 6 horas da noite. A partir das 18 horas. Está na direção da missionária Raíza. Olha aí, ó, a busca do Espírito Santo. Grandes milagres. Então nós temos culto na quarta das 19h30 a 21h30. E temos no sábado das 19h30. Às 21h30. E temos no domingo, que é das 18 horas às 20 da noite. Aleluia. Mas Deus tem feito milagre mesmo, meu pastor. Eu creio. Meu Deus, só quem vê para crer. Talvez eu te falando, você não vai acreditar. Mas se você chegar lá, você vai ver o que Deus fez em muitas vidas. Vai lá, vai lá. Deus tem tirado pessoas da macumba e mandado para lá. Eita glória. Eita. Deus tem enviado uma menina que não tinha cura, meu pastor. Não tinha cura. E ela recebeu um milagre. Olha aí. Meu Deus, é forte o que Deus está fazendo ali. Eu convido você. Quarta, sábados e domingo. 3 dias de cura. Passa o endereço aí, pastor. Era ali na rua Maria Cortada, Cor Diniz, número 5, Jardim Santa Lúcia. Jardim Santa Lúcia. Essa rua fica próxima ao depósito Trivo. Depósito de material. Depósito de material Trivo. Pode ir ali e receber a sua bênção. Louvado seja Deus. Grandes coisas Deus tem feito ali. Viu? E vai fazer. Aleluia. Conto com você. Tem fé? Tem vontade de receber o seu milagre? Então, busque. O Senhor vai te abençoar. Em nome de Jesus. Glórias a Deus. Queridos, chegamos ao final desse programa, né? Mas lembrando a você que todos os nomes que estão anotados aqui, vai para a oração, tá? Nós estamos em oração, nas sextas-feiras, orando,
por cada nome que entrou aqui. O pastor Ailton mandou aqui, é isso mesmo, pastor. Ligou, ganhou desconto. Então você, empresário aí do ramo de molas, de parafusos, liga aí. Vale a pena, em nome de Jesus. Glória a Deus. Tá? Vai estar em oração. E eu te espero nessa quinta-feira. Eu te espero nessa quinta-feira, ali na rua Augusto Avelino de Moraes, número 51, no Parque Cerejeira. Por enquanto, nós estamos ali no Cerejeira. Mas estamos ali de já com endereço novo. É, daqui uns dias nós estamos mudando ali de endereço, né, para a glória de Deus. Um endereço mais, um lugar mais amplo, com estacionamento, onde vamos fazer vigílias, tá? Você é o nosso convidado. Então, eu te convido aí. Venha participar dessa campanha conosco nessa quinta-feira, a partir das 19h30, no Círculo de Oração. A Arca de Deus, na minha casa. Aleluia. Louvado seja Deus. Sábado, a partir das 19h30, nós temos um grande culto ali de avivamento. É forte, né? Hein? Um culto de avivamento. Meu irmão, o que, que aconteceu nesse sábado aí? Vai lá. Foi forte, foi. O céu desceu na igreja. O céu desceu. Vicente, o que aconteceu ali naquele sábado? Forte. Só sei dizer que foi... demais. É isso, céu na terra. Meu pastor, não conseguimos dar... que o homem não pode explicar. Não conseguimos dar oportunidade. Verdade. É inexplicável. O pregador quase que não consegue pregar. Meu Deus. Os tocadores quase não conseguem tocar. Os tocadores quase não conseguem tocar. Porque a glória de Deus nos inundou de uma forma poderosa. Poderosa mesmo. Então não perca. Vem no sábado aí, você que gosta de Pentecoste, que gosta de dar lugar mesmo. Sábado, a partir das 19h30. Culto de avivamento. Louvado seja o nome do Senhor. Domingo, culto com a família. Domingo agora é Santa Ceia. Também é Santa Ceia lá, né, Santa pastor? Santa Ceia também. Olha que benção. Então vamos dar lugar em nome de Jesus. Meus irmãos, quero aqui fazer os meus agradecimentos. Agradeço a todos que entraram conosco nessa live. Agradeço ao pastor Sivaldo, ao Diácono Vicente, ao irmão Wallace, minha pastora Amanda, um beijo no teu coração. Manada Arca, um beijo, recanto de oração. Caminho para Cristo. Um beijão aí, no nome de Jesus. Nós estaremos lá na vigília, lá para a glória de Deus, dando lugar para o eterno dia 27 de outubro. Louvado seja Deus. Glória, pastor Sivaldo, faz os agradecimentos. Quero aqui também agradecer a Deus, pastor Éder. Quero agradecer pela vida do nosso irmão Vicente, quanto o Wallace. Quero agradecer pela vida de cada um de vocês que nessa noite se dispôs a nos ajudar aí. Em nome de Jesus. Glória a Deus. Conta comigo aí nessa campanha. Eita, na quinta-feira. Glória a Deus. Eita, glória a Jesus. Porque eu quero receber de Deus. Olha aí, ó. Quem que não quer a presença de Deus dentro do seu lar? Glória a Deus. No seu casamento. Meu Deus. Quem não quer isso? Você quer? Então vamos lá. Vamos dar lugar. Vamos fazer essa campanha aí com fé. E receber a vitória. Eita, glória a Deus. Meu pastor, que Deus abençoe. Pastora Amanda, beijão no coração. Pastora Valquíria, todos que estão assistindo, um beijo no coração, de verdade mesmo. Fica na paz do Senhor. Que Deus nos abençoe. Agradece esse povo aí, Diácono Vicente. Vicente, eu quero agradecer uma oportunidade que eu tive aqui de ver meu povo, né? Manada Arca, glória. E outros e outros, assistindo nesse momento ao vivo, né? E eu quero agradecer a todos, com a paz do Senhor Jesus Cristo, que todos fiquem com o Senhor Jesus. Amém. Meus irmãos, eu quero agradecer primeiramente a Deus, meu pastor Edson Alexandre, presidente. Pastor Sivaldo, vamos dar lugar na terra lá. Em nome de Jesus. Quinta-feira, conta comigo. Vai voar. Esta campanha é lugar de vamos dar lugar na vigília. Aleluia. Vicente, Diácono Vicente, que Deus continue abençoando sua vida. Amém. Manada Arca mora no meu coração. Recanto de Oração mora no meu coração, sem exceção de ninguém. Beijo, minha pastora Amanda. Beijo, meu amor, Carolina Santiago, minha filhinha muito. Oh. Maria Alice, um grande abraço e um cheiro. E Deus abençoe a todos, meus irmãos. Meus irmãos, fica com Deus, porque estamos aqui encerrando mais um programa Momento com Deus. Pai, Deus. Pai, Deus. Pai, Deus. Pai, Deus.